Oi pessoal, eu sou a doutora Maria Fernanda, sou médica psiquiatra. Hoje eu estou aqui para falar um pouquinho de medidas comportamentais que a gente pode seguir para evitar que a gente tenha um impacto tão grande do estresse no nosso dia a dia. Então a primeira dica é esteja presente. O que eu quero dizer com isso? A meditação é uma das maneiras de estar presente. Tem muita gente que associa a meditação à parte mais religiosa, espiritual. E a meditação nada mais é do que, na verdade, um exercício de foco de atenção. Naquele momento, eu me disponho a prestar atenção na minha respiração ou me imaginar em algum cenário e eu consigo controlar os meus pensamentos que ficam o tempo todo me acompanhando. É como se a gente imaginasse a nossa cabeça uma jaula cheia de macacos pulando para lá e para cá. Esses são os nossos pensamentos. A meditação vai conseguir acalmar esses pensamentos. Os orientais falam que é como se eu pegasse um copo de água lamacenta e colocasse sobre a mesa. Depois de muito tempo, a lama se deposita no fundo do copo e a água sobre a lama fica cristalina. É isso que a meditação faz com os nossos pensamentos. Eu deposito os meus pensamentos lá embaixo e eu enxergo as coisas com uma maior clareza. Tem outras atividades que também ajudam a gente a estar presente. Quando eu faço uma atividade física, aquela atividade física me faz muito bem, uma caminhada, ou mesmo um hobby que tome 100% da minha atenção. Quando eu tenho esse tipo de atividade, a minha atenção está toda lá, eu esqueço dos meus problemas, eu esqueço das coisas que podem acontecer ou não, que são preocupações que vão acabar ajudando a piorar a minha ansiedade e o meu estresse. A segunda dica que a gente dá é: entenda o poder da sua respiração. Quando a gente está muito ansioso, muito estressado, sem perceber, a gente tem uma respiração mais ofegante, a gente faz o que a gente fala de hiperventilar. E quando a gente retoma o controle da nossa respiração, é como se a gente mandasse uma mensagem para o nosso cérebro de que a gente está calmo. Então, se eu notei que eu estou ansiosa, que eu estou estressada, eu vou me policiar para respirar mais lentamente. E o que é isso? Eu puxo meu ar lentamente, mas eu expiro lentamente, levando pelo menos o dobro do tempo da inspiração. Isso vai regular quimicamente os gases no meu sangue e vai mandar mensagem para o meu cérebro de que eu estou mais tranquila, que eu estou mais calma. Terceira dica é: cultive um olhar diferente em relação aos seus problemas. Muitas vezes, a gente pode olhar para uma situação estressante e ficar extremamente preocupado. Ah, eu tenho uma reunião com um cliente que é muito importante para mim. Eu posso olhar e falar: meu Deus, vai ser uma reunião, vai ser muito difícil, eu não vou conseguir me concentrar, eu vou ficar preocupado. Ou eu posso olhar e falar assim: nossa, que bom que eu vou ter essa reunião, porque eu vou ter a oportunidade de mostrar minhas habilidades, de impressionar essa pessoa com o meu know-how, com o meu conhecimento. Tudo é uma questão de ponto de vista. Então, deixe que a pressão te ajude a fazer um trabalho melhor, ao invés de ficar inseguro sem saber se vai ficar legal ou não. Uma outra coisa que a gente coloca é: aceite o que você não pode mudar. Algumas coisas são do jeito que são e lutar contra elas mentalmente não vai nos ajudar em nada. Pelo contrário, vai deixar a gente ainda mais desgastado. Muitas vezes as pessoas ficam perguntando: por que que isso está acontecendo comigo? Ou ficam se culpando, achando, se martirizando, achando que a culpa foi deles. Isso só vai deixar a gente mais ansioso. É importante que a gente entende que o problema acontece, e ele acontece do jeito que ele é, porque ele é. Então deixe de pensar como poderia ter sido caso você tivesse feito as coisas diferentes. Eu costumo dar um exemplo para os meus pacientes que é assim: para eu vir para o meu consultório, eu tenho dois caminhos. Um que é cheio de lombadas e semáforos e ele é mais lento por conta da lombada e do semáforo. O outro caminho, ele é bem mais rápido, mas ele é cheio de buraco, ele não tem lombada, ele não tem semáforo, mas eu corro o risco de furar o meu pneu. Se eu escolho para vir no meu consultório o caminho da lombada e do semáforo, se cada lombada ou se a cada semáforo que eu passar, eu ficar pensando: poxa, eu devia ter pego outro caminho, esse caminho é muito lento, eu não acredito, eu vou ficar insatisfeito. Da mesma forma, se eu pego o caminho dos buracos, porque eu falo: não, hoje eu estou com pressa, eu estou atrasada, meus pacientes estão me esperando, eu vou pelo caminho do buraco. Mas cada buraco que eu passar, eu ficar pensando: poxa, vai furar meu pneu, por que que eu escolhi esse maldito desse caminho? Eu devia ter escolhido um outro caminho, eu também não vou estar satisfeita.
Então, o importante é, diante de duas escolhas, a partir do momento que eu pensei, eu refleti e eu tomei uma decisão, eu tenho que abraçar aquela decisão e seguir naquele sentido. Porque se eu ficar olhando como poderia ter sido, eu nunca vou estar plenamente feliz ou satisfeita com as minhas decisões. Quando uma situação difícil também acontece, a gente vai tentar melhorar ou mudar aquela situação. Mas quando essa situação difícil não é possível de ser mudada, muitas vezes o que a gente tem que fazer é a gente mesmo mudar. Então não é a situação que vai mudar, então você, eu vou mudar a minha postura diante da situação para que ela não me incomode tanto, para que eu não fique tão nervosa, para que eu não sofra tanto quando eu estiver ali. Uma outra dica que a gente dá é: ocupe sua mente. Muitas vezes a gente é bombardeado com os nossos pensamentos mais negativos, pessimistas, não vai dar certo, você viu como ele te olhou, certeza que estavam falando de você. Então, mantenha-se ocupado o suficiente para que esses pensamentos não dominem o tempo todo a tua mente. Tenta puxar assunto com o colega do lado, tenta observar as pessoas, tenta se manter compenetrado em tarefas que exigem mais atenção, que não sejam muito chatas, para que eu consiga desviar um pouco esses pensamentos negativos. A sexta dica é: se exercite. Atividade física vai diminuir o nível dos hormônios do estresse, do cortisol, de adrenalina. Então, uma caminhada mesmo já basta. Depois de 30 minutos, você já começa a ver as coisas sobre uma outra ótica, você já começa a se sentir mais tranquilo, mais leve, muitas vezes mais feliz. Uma outra dica que a gente dá é: durma bem. Tá? Eu tenho pacientes que vêm até aqui e digam: ah, Maria Fernanda, eu sempre fui de dormir pouco. Imagina, eu durmo 6 horas e tá ótimo pra mim. Dormir bem e dormir o suficiente pode ser a solução para muitos dos nossos problemas. E dormir o suficiente envolve pelo menos de 7 a 8 horas de sono. Isso vai ajudar a lidar melhor com a ansiedade, isso vai reduzir o meu nível de estresse. A oitava dica é: não seja vítima do perfeccionismo. É muito comum hoje em dia o trabalho exigir cada vez mais da gente. A gente tem que estar trabalhando sempre com o nosso limite e exigindo cada vez mais da gente mesmo. Sucesso, ele não é uma linha reta. Embora pareça assim, todas as pessoas que tiveram sucesso tiveram que passar pelos problemas. Os problemas, eles fazem parte da vida de todo mundo. E o que vai diferenciar é a forma como a gente lida com eles. As pessoas podem falhar e recomeçar faz parte. Se eu falhei, eu vou ter que procurar uma nova forma de agir, um recomeço. Não confunda o perfeccionismo com o desejo de dar o seu melhor. O perfeccionismo, ele envolve metas que são inalcançáveis, que muitas vezes são irreais e que a gente não vai dar conta. Dar o meu melhor é eu me esforçar para que eu consiga mostrar o melhor de mim, mas respeitando os meus limites, respeitando as minhas limitações. Espero que eu tenha ajudado vocês. Pensem muito a respeito do que eu falei nas coisas no vídeo. Respeitem seus limites. Trabalhem para ter uma melhor qualidade de vida. Porque se vocês fizerem esse tipo de atitude, a gente consegue evitar que o estresse evolua para uma doença mais grave que precise de um tratamento médico ou um tratamento psiquiátrico. Bom, pessoal, é isso. Espero que eu tenha ajudado vocês. E a gente se vê aí na próxima semana com mais um vídeo.